Estamos de volta, amigo da TV Aramaçã, para as emoções do segundo tempo que você curte a partir de agora. 2-1 para o Padan. Equipe que ataca a sua direita de azul escuro e vermelho. Está vencendo por 2-1 a equipe do Singular. A equipe do Singular, não, perdão, a equipe do Pantera Imóveis. Estou com o Singular na cabeça desde de manhã. O jogo do Singular e Arbus do Premier League não saiu da minha cabeça até agora. Viu? Então, tá 2-1 para o Padan. 20 minutos para definirmos a primeira perna, a primeira parte dessa quartas de final do Dente de Leite. O Pantera Imóveis precisa correr aí atrás do resultado. Dimitri, de cabeça, coloca para frente para a equipe do Padan. Aí o toque de calcanhar do Caio César. Caio César tá cheio de graça, né? Tentou pedaladas no primeiro tempo, agora calcanhar, outro calcanhar. Caio César tá no joga bonito, olha lá, querendo drible. Outro drible, vem o Caio, bate pro gol e o Guga faz a defesa. O Caio César veio para fazer o futebol espetáculo, Bianchi. Exatamente, veio e o negócio é o seguinte, é você dar uma pontinha de uma crítica assim nele, ele responde. Despertei? Você desperta. Você desperta o Caio César. É só começar a falar dele que ele responde para você, Miguel. Então vamos lá, Caio, vamos responder. Vem a cobrança do arremesso lateral pro Caio César, desviou de cabeça. A bola ali dentro da área afasta a zaga da equipe do Pantera Imóveis. Arremesso lateral para a equipe do Padan. Duda. Manda a bola para frente. Boa cobrança da Duda. Aí o Caio tentou puxar a bola. Desarmou a defesa. Dá um tapinha ali para frente. A equipe do Padan ainda no campo de ataque. Luigi. Aí recupera o time do Pantera. Pode pintar contra-ataque perigoso agora. Vai bem ali. Faz o corte. Está bem postado na defesa o Nick. Camisa 22 do Padan. Duda. Não bateu como ela queria na bola. Chega o Luigi, Dimitri chega para completar. Padan com a bola de novo. No campo de ataque, a equipe que vence o jogo por 2-1. Aí vem na velocidade. O PH foi o toque no meio. Para o Caio César, chega a zaga e afasta. Aí a bola recolocada na frente. Não se desfaz da bola o time do Padan. Foi o Arthur que deu esse último toque. Ele que faz o desarme. Dimitri completa para cima. Arthur dividiu. Bola ainda com o Padan. É bola só com o Padan. O Padan tenta sufocar o adversário. Aí o Chuchu afasta o perigo. Aí o domínio. Bola colocada no campo de ataque de novo pelo Arthur. A dividida. Caio César ganhou. Faz o drible. Cortou para o lado esquerdo. Vem Caio César na cara do gol. Gol! Do Padan! Esse é o Caio César que eu conheço. O Caio César veio muito bem para a segunda etapa e já decide colocar a bola na rede, um belíssimo gol. Corte para o lado esquerdo, finalização cruzada e um golaço. Mais um para a conta dele, Caio César. 3 Padan, 1 Pantera Imóveis, Bianchi. De bico também vale, também vale. Foi um biquinho consciente do Caio César, completando a belíssima jogada individual que ele fez. Passou por vários marcadores, mostrou a velocidade, a habilidade, o poder dele de finalização, sem chances, não tinha o que fazer o Guga. 3-1, e aí abre uma vantagem muito interessante no jogo e também nesse duelo aí, nesse mata-mata contra o Pantera Imóveis. Vai ficando cada vez mais complicada a situação do Pantera Imóveis. Acho que agora o Rogério Debia tem que avançar ainda mais as suas linhas, colocar mais gente lá na frente, porque 3-1, 4-1, 5-1, 6-1 é a mesma coisa, não tem saldo. Tem que tentar de todas as maneiras marcar 2 gols aí. A gente sabe da dificuldade, mas precisa arriscar. Bola pro Caio. Aí o Caio César, vem de novo ele, encara a marcação, bate pro gol e a bola passa pertinho, pertinho. Põe ali as mãos sobre o rosto, ergue a camisa e não acredita. Ia pintar mais um belo gol do Caio César.
Caio César voltou do intervalo inspiradíssimo, desperto, Bianchi. É, talvez ele tenha escutado algumas coisas durante a narração, né? Vai saber, porque o pessoal tá pertinho aqui, de repente escuta alguma coisa que o Miguel tenha falado. Claro que tô fazendo uma brincadeira com o Miguel, porque ele voltou de uma maneira interessantíssima no segundo tempo, ó, chamando a responsabilidade, fazendo o verdadeiro salseiro, o Caio César. É porque no primeiro tempo ele não pegou na bola praticamente, né? O segundo é totalmente diferente, mas totalmente. E é bom jogar ali na frente, né? O Caio César, o PH, que joga também mais avançado, tendo atrás o Dimitri, correndo por eles, né? Dá uma segurança. Dá uma segurança. Olha aí, ó. Não passa, é impressionante. Olha lá, não passa. Ele divide todas. O Dimitri realmente é um guerreiro. O Dimitri jogava junto com o Caio no singular ano passado. Então já tem essa segurança faz tempo, Caio. E agora os seus outros companheiros também estão tendo. 3-1 Padango. Você disse que não faz diferença o placar, mas você não acha que mentalmente pode fazer? Você toma um 6-7-1, por exemplo. Isso mentalmente não deixa o time derrotado pro próximo jogo? Não, tomar de 6-7-1, sem dúvida alguma, né? Você já entra... Vou usar uma expressão que você vai dar risada. Você entra meio borocochô no segundo jogo, mas... É o momento, né, amigão? Ainda tem, ó, 6 minutos do segundo tempo. Você tem muito tempo pela frente. Avançar o time, não tem outro jeito. Busca aí o segundo gol para equilibrar o jogo e vai para ataque. Eu arriscaria. Daqui a pouco você fala também se tem um jeito de marcar o Caio César melhor. Daqui a pouco você fala sobre isso. Vamos ver essa falta. Porque é ele que vai para a cobrança. Observa seus companheiros na área. A bola vem na direção do PH. Passou pelo Guga! Gol! De novo, Caio César coloca lá dentro. Não era a intenção dele fazer esse gol, hein? O cruzamento era pro PH. Só que o Guga passou da bola, ele entrou direto. Agradece o Caio César. Faz o segundo dele. Agora 4 para a equipe do Padan. 1 para a equipe do Pantera Imóveis. Você já fala do gol e responde, Bianchi. Tem como parar o homem agora? É difícil parar o Caio César, e nessa não tem como parar, né? Bola parada, não tem como você marcar, né? Aí fica com a bucha pro goleiro Guga. O Guga ficou na dúvida. Ele pensou, vou com a mão, vou com o pé, vou com a mão, vou com o pé. Foi com o pé e aí furou, e essa bola foi no cantinho. 4-1, fatura liquidada, Miguel Fortunato. TV Aramaçã, que já nasceu campeã. Fique ligado, acompanhe a cobertura dos principais eventos do clube. www.youtube.com/TV Aramaçã. PH, vem o Caio César. Tá endiabrado o Caio César. Chamou a marcação. Vem pro drible, tentou a bola entre as pernas. Tá abusado o Caio hoje. Hoje não, né? No segundo tempo. Aí tentou fazer a falta, segue... O time do Pantera Imóveis. E olha quem faz o desarme. Olha quem faz o desarme, o Dimitri, impecável. E aí, não deu um lançamento, deu um chutão pra frente, né? Mas se a gente fala do Caio lá na frente, o Dimitri atrás tá sensacional também. Praticamente perfeito na marcação. Vamos ver o que faz o time do Pantera Imóveis pra tentar reagir, né? Vai dando um salto de qualidade, né? Em termos de números, o time do Padan, depois, com esse resultado, né? Mais 4 gols na conta do Padan. Padan que marcou, na primeira fase, 16 em 14. Aí na segunda fase, marcou 11 em 6 jogos. Já mudou completamente. Tinha média de um pouquinho mais que 1,2 gols por jogo. Aí depois foi para a média de 1,9 gols por jogo. E agora já inaugura a fase do mata-mata. Essa fase nova e decisiva com 4 gols logo na primeira partida. Continuar assim dá bom, né? A cada fase vai fazendo mais gols. Vai chegar na final e vai ficar bonito o negócio, né? Aí a bola sai pela linha lateral
É arremesso ali para Duda. Aí é furada, né, do camisa 16 da equipe do Pantera Imóveis, do Kaká. Aí afasta o perigo dali o Lucas Zampieri. Lucas Zampieri que não tá conseguindo, só conseguiu uma vez, né, fazer aquela arrancada de contra-ataque. Não tá conseguindo fazer aí um grande desempenho até o momento. E aí um grande abraço, um grande beijo pra Lívia, aqui acompanhando a gente. Ela que também participa aí do campeonato, fez o primeiro gol feminino da história da TV Gramação. Você lembra? Você estava aqui. Tá na história, Lívia. Tá na história, jogar na Tente Beach, claro que eu lembro. E eu fiz essa... Eu lembrei dessa situação, falei, ó, primeiro gol feminino que a gente narra. Pois é, é isso aí. E aí o Dimitri, bola passa por ele. E, ó, não, teve mais... O Bianco tá perguntando aqui se foi o único, se não teve outro. Teve mais gols dela mesmo. Mas de outra menina, não. Ainda não. Ela é a única que fez gol pela TV, com a TV Aramaçã transmitindo. Vamos ver, né? Se não aparece outra menina com faro de gol. E aí a cobrança para a equipe do Pantera Imóveis. Tem a foto para cobrar o Pantera. Preocupação para o Guilherme. Aí a cobrança, bola lá na frente e o Guilherme tranquilo faz a defesa segura com a tranquilidade que ele tem. A Lívia, que eu disse, é da equipe do Garante. Garante que você pode ver também em campo contra a Tente, hein? Você pode conferir na TV Aramaçã, youtube.com/TV Aramaçã. Tem também o jogo entre Singular e Catel, Nobles e Arbos, em grandes partidas para você. As melhores campanhas da segunda fase do Nobres e do Garante. A melhor campanha na primeira fase é da Catel. Então, ou seja, tem muita gente boa aí para você ver nos outros jogos. Os demais jogos, além desses, são jogos envolvendo as três melhores equipes da competição até aqui. Então vale a pena. E o Padan também é um postulante, hein? O Padan com essa atuação, vem que vai falar pra gente daqui a pouquinho. Aí tá marcada a falta em cima do Dimitri. O Dimitri sofrendo a falta. E aqui eu tô com... Antes de conversar com o Bianco, eu vou aproveitar a presença do Pedrinho, goleirão do Garante. Tava aqui com a Lívia, perguntar pro Pedrinho. Pedrinho, a gente tava conversando, até no outro jogo do Nobres, né, que teve dois gols de falta, que essa é a pior categoria, desde o Dentinho até o Superstar, que é a última do clube, essa é a pior categoria para goleiro, porque vocês ainda são pequenos de estatura e o gol é muito grande. Você não é tão baixo, mas você é jovem, ainda tem muito para crescer de altura e o gol é muito grande, né? Porque você já usa um gol grande que todas as outras categorias vão usar. É muito difícil pegar no gol nessa categoria quando vem a bola alta, bola no canto? É, a bola alta fica um pouco difícil porque, como você disse, a estatura ainda está pequena. Mas as bolas rasteiras dá pra pegar normal, mas algumas bolas em cima não dá, impossível. Qual jogador é mais difícil? É, tem bola que é impossível mesmo por causa do tamanho. Tem algum jogador assim, você que jogou contra todo mundo, que você, quando pega na bola você fala, esse aqui vai ser difícil defender, esse aqui é um problema pra mim, tem algum? Tem sim, o Flores do Catel, Gabriel Flores. Verdade, o Flores vem fazendo um grande campeonato, o Gustavo Flores. Pra terminar, Pedrinho, você vai entrar em campo daqui a pouco. Fala pra gente desse time do Garante aí, vem fazendo uma ótima campanha. Como é que vocês estão se preparando agora pro mata-mata? Vamos ver primeiro essa chance aqui da equipe do Padan. Pode chegar no quinto gol, bola pra escanteio. Fala pra gente, como é que vocês estão se preparando pro mata-mata agora? Agora temos que focar mais nos jogos, treinar mais, porque... Mata-mata, se perder um jogo, acabou o campeonato pra nós e é isso. Ok, aí a ótima entrevista com o Pedrinho, fala muito bem. Obrigado ao Pedrinho, boa sorte. Entra em campo pela equipe do Garante. Aí a cobrança do escanteio, será que vai fazer o Dimitri? Dividiu, chegou na hora certa ali a marcação. Travou na hora certinha para fazer o corte o Pedro Galupo e evitou o chute do Dimitri. E o detalhe, né, sobre essa entrevista é que o Pedrinho deu um banho muito marmanjo profissional, né? Jogador profissional, porque fala bem demais o Pedrinho.
Parabéns ao Pedrinho, deu uma ótima entrevista, fala muito bem. E vamos acompanhar no jogo entre Garante e Tente, hein? Jogão, hein? Você pode acompanhar se o Pedrinho, além de falar bem, também pega bem no gol. Garante? A gente vai falar muito sobre os números do Garante, mas o Garante foi a melhor defesa, olha só, a melhor defesa da segunda fase. Será que é bom goleiro Pedrinho? Acho que os números já indicam, né? Veio o cruzamento do Dimitri. Bola muito longa. E eu vou aproveitar o Bianchi aqui, rapidamente fazer a pergunta. Antes do Pedrinho aparecer aqui, eu te fazer. Disse sobre as três melhores equipes, né? Até agora, que fizeram as três melhores campanhas. Nobles e Garante na segunda fase e Catel na primeira. Com essa bola mostrada hoje, com o Caio César, com a atuação que teve, Padan se credencia como um time para enfrentar Catel do Gustavo Flores, para enfrentar o Nobles do Gustavo Maradoninha. O Caio César tomou amarelo, né, informação. Então, queria saber de você, se a equipe do Padan, com a bola que mostrou hoje, está credenciada a poder brigar com as principais equipes da competição. Olha, a gente ainda não viu todos os jogos, né? Tá restando mais duas partidas neste primeiro mata-mata, mas é uma equipe sim credenciada para chegar na final e brigar aí pelo título. Por tudo que a gente falou, né? Tem um ataque bom, um meio-campo consistente, muito por conta do Dimitri, e um goleiro muito bom, né? O Guilherme, que no momento ali que tava 2-1, o Pajor teve a chance do empate, o Guilherme fez uma defesa fantástica, poderia complicar todo o jogo se tomasse aquele gol. Então, uma equipe sim credenciada para lutar pelo título. Aí, o Eduardo Bianchi, dando suas análises aqui para TV Aramaçã. O jogo vai chegando ao seu final. 4-1, larga na frente o Padan, nesta perna das quartas de final. Panteg Imóveis tem a ingratíssima missão de tentar vencer o próximo jogo e também vencer na prorrogação. Vai ser difícil, mas nada é impossível. Panteg Imóveis, pegando os resultados do Panteg Imóveis, agora completa 3 jogos sem vencer, né? Porque tinha perdido as últimas 2 da segunda fase. Então já são 3 jogos sem vencer com esse, 3 derrotas seguidas. Então, no jogo decisivo vai ter que acabar com isso. Vai ter que trazer a vitória e também a vitória na prorrogação. Já a equipe do Padan somando mais um bom resultado, né? O Padan que vinha de 2 empates nos últimos 3 jogos, ganhou de 3-0 da Tente e empatou as 2 últimas contra o Colégio Nobres e também contra a Catel. Tem a falta o time do Padan para tentar chegar no quinto, de repente a bola vai lá na frente, o desvio do Caio César, ele se lamenta, não conseguiu pegar bem na bola, ela sai, é tiro de meta para a equipe do Pantera Imóveis. E aí já ergueu a bandeira o Rogério, mas a Adriana mandou o jogo seguir, então tá tudo valendo. Aí parado o jogo, marcada a falta para a equipe do Panteg Imóveis. Vem o lançamento em velocidade. Olha a chance. A chance é boa do Panteg descontar. Luiz Felipe Pagiano tentou por cobertura e o Guilherme faz a defesa. E dá aquela olhadinha, né? O Guilherme ainda dá uma olhadinha provocando o Luiz Felipe Pagiano, que tentou fazer um gol por cobertura, tentou fazer um gol bonito ali. Não conseguiu o Luiz Felipe. Aí o Caio César, o cara do segundo tempo, fez um primeiro tempo de um jogador que eu não conheço e fez um segundo tempo de Caio César. Excelente a segunda etapa dele. Aí agora ganha o lateral. Aí vem o PH. Acompanha apenas a saída da bola e o goleirão Guga vai ganhar o tiro de meta. Liquidou o jogo para 4-1. Um gol do PH, um gol do Arthur e 2 gols do Caio César. Do outro lado, o Luiz Felipe Pagiouro. Esse jogo chegou a ficar 1-1, né? Chegou a estar muito equilibrado essa partida, agora conseguiu torná-la mais fácil, Padre. É o que a gente diz, mata-mata aqui do Aramaçã. Você torna o jogo fácil, nenhum jogo é fácil. Todo jogo é decidido no detalhe.
que alguns detalhes aqui fizeram a diferença para a equipe do Padan. Aí o Luiz Felipe cobra a lateral, vem a bola no meio, aí recebe o passe o Lucas Ampierre, que não conseguiu desempenhar seu futebol hoje, né? Só deu uma arrancada, ele que tem arrancado em velocidade como ponto forte, não conseguiu desempenhar. Hoje não foi o dia do Lucas Ampierre, muito pela marcação adversária também, né? Dimitri, difícil passar por ele também, pelo resto do sistema defensivo da equipe do Padan. No instante que o jogo termina, 4-1, vitória do Padan, larga na frente nas quartas de final da categoria mirim. Vamos lá embaixo, vem a palavra dos personagens da partida. Aqui com o PH, que abriu o caminho para esse resultado, né? O jogo parecia difícil, mas acabou ficando mais fácil. A gente estava tentando fazer os gols, procurando os gols. Os meninos tava nervoso, tava batendo, mas a gente conseguiu fazer os gols e arrancar esse placar pro próximo jogo. Tá crescendo na hora certa o time do Padan? Eu acho que a gente tá, né? Começo do ano a gente tava como lanterna. Eu acho que agora a gente tá melhorando para tentar ganhar o título. Bom, agora eu vim do lado da equipe do Pantera. O jogo tava equilibrado, mas de repente deu uma desandada. Eu concordo. A gente tava conseguindo, né, no começo, mas eles conseguiram virar o jogo. E o que você acha agora pro jogo de volta? O que tem que fazer? Bom, tem que melhorar o time, né? Tocar mais na frente. Eu acho que é isso. Valeu, obrigado ao Eduardo Bianchi, que fez os comentários, ao Marcão Bin Laden, que fez as imagens, e a você que nos acompanhou em mais este evento da TV Aramaçã, que já nasceu campeã.